O espelho é bonito. Uma penteada, reparei que estavas aí, eu sei bem, também tem a banda. Ainda não estamos em live. Estás melhor? Estás melhor do dedo? Estou melhor, mas... Já sou... Não estou a ver, não se ouve, não se ouve. Não me ouves? Não me ouves? Tenho o som ligado, não me ouves? Não estou a ouvir. Tenho o meu som ligado. Mas não é daí. Pode ser tu, se calhar. Agora, o que é que vamos fazer? Então, eu estava a dizer que já vos mostrei, então, o broadcast que eu mandei para a lista. Aliás, na semana passada, não sei se mostrei-vos, se não, mas eu mandei esse broadcast. E depois a pessoa responde-me a marcar ou não. E o que é que eu faço? É isso que eu queria vos mostrar, como é que funciona a aplicação do telemóvel. Vou partilhar aqui o meu telemóvel aqui na tela. Aqui. Estão a ver o meu telemóvel, certo? Muito bem. Então, como é que funciona aqui? Eu vou-vos mostrar no meu gestor de anúncios. No gestor de anúncios, não, desculpa. Na minha página, ou seja, eu fui aonde? Fui aqui, estão a ver? Aqui onde diz gestor de páginas. Que é aqui, gestor de páginas. Fui aqui onde diz gestor de páginas e estou, ele vai automaticamente para a minha página, que é esta aqui, Calindas Magas e Ricas. Depois clico aqui embaixo no botão que diz 20, tem aqui 20 mensagens não lidas, vou para as mensagens.
Então, vamos imaginar que tinha aqui a Wanda, por exemplo. A Wanda clicou lá na minha lista, clicou lá no meu, vamos mostrar as mensagens aqui. Ou seja, ela clicou lá, para vocês verem qual é que é o procedimento quando uma cliente clica, clica lá na publicação para saber mais informações. Deixa-me só ver se o direto lá no... Está tudo ok com o direto. Sim. Então, estava eu a dizer... Foi só confirmar se o direto estava a decorrer bem. Então é assim, uma pessoa quando clica na minha publicação de algum anúncio que ela viu, ou se ela for diretamente à minha página e clicar no botão começar, ela recebe esta mensagem aqui: Olá Wanda, eu sou a Carla Antunes, bem-vinda à minha página, devido ao elevado número de pessoas interessadas em saber mais informações, será guiada pelo meu assistente virtual, indique por favor o que esteja a saber clicando nos menus nas opções. Neste caso aqui o anúncio era de controle de peso, mas a Wanda clicou no colágeno de Nara e começou a receber informações sobre o Nara e depois ela clicou aqui no controle de peso. E quando ela clica no controle de peso é esta a mensagem que eu tenho na minha welcome do ManyChat. Então é aquilo que eu já vos mostrei, a Wanda terei todo o gosto em ajudá-lo no seu controle de peso, o Zen Project 28 é um programa de controle de peso e reeducação alimentar, acompanhado e guiado, não sei o quê, saber mais, ela clicou no botão saber mais, porquê? Porquê que eu pus o botão saber mais? Porque ao clicar no botão saber mais, ele subscreve a sequência. Estão a ver a sequência, aquelas mensagens que depois o ManyChat dispara automaticamente nos dias a seguir. Mas vocês têm que ter feito essa sequência, ou têm que ter importado do IMS. Depois, ela clicou no botão saber mais e eu pus um dos produtos recomendados para iniciar o programa é o Zen Prime, um produto natural, não sei o quê, e depois tem a fotografia do Zen Prime, o valor das pastilhas, já agora Wanda quantos quilos quer perder? E ela disse que era 3. Isto aqui já foi no outro dia a seguir. Ok, o que é que eu vos queria mostrar? Vamos imaginar agora que a Wanda... Eu tenho aqui uma mensagem já feita. Vocês podem guardar mensagens. Sabem como é que se guarda mensagens, não sabem? Por exemplo, vamos imaginar que eu quero guardar esta mensagem aqui de quantos quilos quer perder. Se eu clicar lá em cima e fizer guardar a resposta, ele guarda umas respostas aqui no mais. E depois eu posso vir aqui ao mais, buscar as respostas todas que eu quiser. Estão a ver ficar aqui guardado. Então é super fácil de... Eu, por exemplo, em todas as páginas eu tenho já aquelas respostas automáticas, normalmente que as pessoas me pedem, ou com o meu NIB, ou com algumas coisas estão sempre a perguntar a mesma coisa, eu já as guardo aqui e depois é só copiar e colar. Estão a ver neste momento aqui, por exemplo, eu guardei esta aqui da Wanda. E Wanda, já agora quantos que precisa perder? E se eu clicar aqui em cima e quiser enviar, ela vai logo. Estão a ver? Mas, por exemplo, vamos imaginar que a Wanda, eu entretanto que a Wanda ainda não me falou nada sobre a avaliação nutricional e vamos imaginar que eu mando isto. Olá, se houver interesse, qual a sua disponibilidade para marcarmos uma avaliação nutricional gratuita? Tenho vagas na próxima semana entre as 15 e as 17. E vamos imaginar que a Wanda respondeu que era às 15. Portanto, ela está atenta e respondeu-me que era às 15. Repararam que ela respondeu, mas dizia que era às 15. Então, o que é que eu faço aqui no meu telemóvel, aqui no Messenger? Há de ver, tem aqui um calendáriozinho, que é o terceiro item, tem aqui um calendáriozinho, em que aparece-me logo o nome da Wanda, o serviço, aparece-me logo aqui, desafio de perca de peso, a hora que eu combinei com a Wanda, ela pôs-me lá, queria às 15, então eu vou pôr aqui, faz conta que é amanhã, às 15 horas, aqui, clico no OK e criar compromisso. Automaticamente o cliente recebe este aqui, compromisso confirmado. Vocês podem adicionar ao vosso calendário, podem ver os detalhes, podem fazer tudo e quando chegar a hora do compromisso, tanto o cliente como nós somos notificados que vamos ter uma chamada agora com eles. Portanto, eu sei que vou ter esta chamada às 15 horas no dia tanto. Então eu crio compromissos com as pessoas aqui. Vamos imaginar que, entretanto, eu, quando estou a fazer a avaliação nutricional, eu vou partir agora aqui, vou-vos mostrar o que é que eu faço com as pessoas. Ou seja, eu faço uma chamada
eu tenho um guião, ou seja, eu fiz um guião de tudo o que eu digo ao telefone com as pessoas, tudo, desde o olá, boa tarde, meu nome é Carla Antunes, até ao final, a forma como eu vendo, a forma como eu apresento os produtos, a forma como eu interajo com a pessoa, eu fiz um guião todo, tenho um script em que eu partilhei naquele grupo dos líderes, mas eu posso também mandar para aqui. Deixa-me ver agora, estou a partilhar o ecrã. Eu vou parar só aqui a partilha do ecrã para eu vos pôr aqui, vou pôr aqui no Zoom. Vou pôr aqui isto que eu estou a dizer, portanto o script. E assim vocês já ficam, eu já passei, eu fiz uma formação no outro dia para um grupo só restrito de pessoas que estão a fazer uma estratégia de qualificação para as férias, eu já mostrei este script. Quem não esteve aí, eu vou-vos passar a vocês. Aqui, portanto, já passei aqui. Quem não tem Mac não vai conseguir abrir isto, é verdade. Tenho que pôr isto aqui em Word. Só um segundo. Ok. Eu faço o script que aí está, apresento-me, e quando estou a falar com a pessoa, depois dela de responder às perguntas todas e depois de eu lhe apresentar o plano, qual é que é o que é que tem acontecido? Qual é que é o mínimo de produtos que eu tenho vendido? É sempre o Prime e o Nara. Porque a maior parte das pessoas queixa-se que precisa do detox, é o mínimo, não é? Para participar nos desafios de perca de peso, precisa no mínimo comprar o detox, são 29€, e os 29€ já inclui os portes. Portanto, o produto ao cliente custa 26€ e qualquer coisa, e eu já digo que é 29€ porque já estou a incluir os portes. Mas se ela quiser comprar o Nara, eu acrescento mais 41€. E há de reparar que eu dou a opção logo, ok, eu vou-lhe mandar, vou-lhe enviar à cobrança, e toda a gente quer e dou-me logo a morada. Alguns eu pergunto, prefere pagar com o NIB, com o multibanco? Ah, sim, eu prefiro. Então, quando eles preferem, eu dou o NIB, mas eu dou logo a hipótese de enviar à cobrança, porque os clientes sentem-se muito mais confortáveis de pagar uma coisa à cobrança do que querem pagar uma coisa. Há pessoas que, pronto, querem pagar uma coisa sem receber e não gostam. Então a opção que eu dou logo é de enviar à cobrança e digo que custa 75€. O Nara e o Prime eu estou a vender a 75€ para enviar à cobrança. Se ele me disser que é por transferência bancária, é na mesma 75€. Não mexo no preço para não estar a baralhar as pessoas. Eu digo que o Prime e o Nara são 75€ já com os portes de envio. Prefere que eu lhe envie à cobrança ou prefere fazer uma transferência bancária? E espero pela resposta. Está bem? Portanto, é uma forma mais fácil de vender do que estar a dizer, ah, se fizer a transferência bancária são 70€, para a cobrança são 75€. Pronto, então assim é muito mais fácil, é a maneira que eu estou a usar. Depois, entretanto, o cliente encomenda-me o produto, não é? Encomenda-me o produto, o que é que eu faço? Estão a ver aqui onde diz Vanda Pinheiro 2, tem 3 pontinhos cá em cima do lado direito. Se clicar aí, vocês têm aí, têm encomenda efetuada, e eu clico em encomenda efetuada e sei que o cliente, estão a ver cá em baixo, confirmaste que Vanda fez uma encomenda, e enviar detalhes, e se eu clicar aqui nos enviar detalhes, eu posso adicionar aqui o produto que eu quiser, portanto posso ir aqui às minhas fotos e posso ir buscar o produto que eu quiser do Prime, portanto um qualquer, está aqui do Prime, escolhi o produto. Posso pôr que o preço são 29€, a quantidade é 1, não tem desconto, o esporte já está aqui incluído e posso fazer aqui, sei lá, CTT segunda-feira, 7 por CTTs na sexta-feira. Por que é que ele não está a deixar aqui enviar detalhes, tem que pôr desconto. Por que não está a deixar enviar o artigo? Não, o artigo já está. Ah, pronto, tinha que escolher ali o artigo Zen Prime Detox. Pronto, estão a ver? E depois enviar detalhes. E depois está ali a dizer que eu enviei os detalhes aqui. Estão a ver?
confirmação da encomenda. Não sei porque ele mandou dois itens. E está aqui. Está a ver? Aqui logo a dizer as coisas todas. Há outra coisa que eu também gosto aqui de fazer, que é quando eu mando, quando o cliente já me pagou, eu faço aqui pagamento recebido. Olha aqui, confirmaste que Wanda fez um pagamento. Wanda, como é que isto aparece a ti? Estão a ver? E depois também posso enviar os detalhes. Ela fez um pagamento de 29€. Confirmar. Eu tenho isto tudo em minhas notas, porque depois isto fica tudo guardado. Eu consigo ver e fica tudo guardado para mim. Estão a ver aqui, olha, ver detalhes. E eu consigo ver que a Wanda fez uma... Eu tinha aqui o número de encomenda e tudo. O número de encomenda, a data, a aguardar envio. Imagina que eu ainda não enviei, ainda está aqui a aguardar envio. E eu posso logo chegar aqui e dizer marcar como enviada. Ou então posso ir na mesma aos três pontinhos e pôr assim, encomenda enviada. Estão a ver? Confirmar que a encomenda, a Wanda foi enviada. Então, eu faço o acompanhamento, portanto, eu comecei a fazer, a usar aqui o ManyChat para me organizar esta semana, porque como era fiz tantos clientes e era tanta confusão, eram uns à cobrança, eram uns a fazer uma transferência bancária, um já tinha enviado, o outro ainda não tinha enviado, estava à espera do pagamento, ou seja, porquê que eu optei quase por não dar a opção do cliente pagar por transferência bancária. Porque assim eu não fico aqui à espera que agora ele pague, agora ainda não pagou e agora vou aos Reis mandar estas e estou à espera dos outros que ainda não posso mandar porque ainda não pagou. Então eu prefiro mandar tudo à cobrança, porque no valor que eu peço eu já estou a incluir o transporte, então não vou ficar prejudicada. E então eu mando tudo à cobrança e sei que eu chego aqui e eu tenho... Porque eles dão-me logo a morada, é incrível, eles dão-me logo a morada para mandar as coisas. E então é mais fácil para mim ter tudo organizadinho, ok, hoje fiz X vendas, amanhã vou ao correio e despacho as encomendas todas, não estou aqui a prender encomendas à espera que eles me paguem primeiro. Portanto, perceberam? Agora estava só aqui a mostrar. Ele mandou isto para mim, porquê que ele mandou isto para mim e não mandou para a Wanda? Wanda também mandou para ti. Onde está a Wanda? Só aqui, vou só parar aqui, interrompimento. Consegues falar, Wanda? Sim. Ele mandou para ti estes detalhes? Sim, igual. Igual? Igual? Sim, sim, com a nota de encomenda e tudo. Ou seja, estão a perceber, ou seja, eu não consigo ver como é que ele mandou para ela, porque a mim só me aparece aqui, enviou a Wanda, enviou a Wanda. Olha, estão a ver? Pronto, ele manda para ela e para mim, a avisar. Pronto, então, já imagina que é, o cliente fez uma transferência bancária e eu meto aqui que já recebi o dinheiro, eu estou a avisar que já recebi o dinheiro e que a encomenda já seguiu por correio. Mas o cliente consegue acompanhar muito mais a evolução do estado da encomenda e é uma forma mais profissional de fazer. Então é assim que eu estou agora a acompanhar os meus clientes todos a nível das vendas. Portanto, não recebi para mais nada, tinhas enviado alguma coisa a mais? Não, não, ou seja, o que eu fiz foi, a última que eu fiz foi a encomenda enviada. Recebeste também a dizer? Recebi o número da encomenda só. E quando clicas em ver detalhes, o que é que aparece? 29€, enviado dia 10 e o número da encomenda. Mais pronto. Nada. Gostaste, Bárbara? Estou-te a ver aqui a fez assim. Ok, então vou, obrigada Wanda. Eu vou passar agora à Bárbara, porque a Bárbara também adotou esta técnica esta semana, há um dia, ok, que foi que ela mandou o broadcast. E queres confirmar connosco como é que foi, Bárbara? Como é que foi o feedback? Oi? Estou a ativar o som, calma, não mexas. Já está. Ai, olha, fantástico. Estas dicas aqui... são muito, muito úteis. Diz-me só uma coisa, Carla, tu estás só a comunicar com as pessoas então no Messenger da página, não pelo live chat do ManyChat, é isso? Como é que estás a fazer? Não, no live chat do ManyChat, da página, é igual. Aliás, não, eu estou a usar o Messenger porque só o Messenger é que permite fazer permite isto, né? Portanto, o ManyChat não permite fazer estes coisinhos, sim. Ok, estás só a falar com as pessoas pelo Messenger da página, está bem. As respostas ficam nos dois lados, ou seja, quando responde no Messenger, a resposta fica também no ManyChat. Não sim, fica mas não... em detalhes da encomenda, isso não fica. Ok, ok. Só fica no só Messenger fica no da Messenger. Página. Sim. Ok, está bem. Boa. Vou começar a usar isso também. Bem, eu mandei um broadcast
igual ao da Carla, a única diferença foi que me esqueci de colar lá o link do... Da avaliação. Da avaliação, e carreguei no botão de enviar e não reparei nisso, só reparei nisso mais tarde. Mas mesmo assim, pá, correu muito bem. Eu agora estou aqui, tenho aqui na minha parede os follow-ups. Não sei se vocês conseguem ver aqueles que estão a cor de laranja. São quase 30 e são tudo de pessoas que estão em follow-up para a avaliação. Não consegui ainda marcar, ainda não fiz uma avaliação propriamente, porque agora as pessoas responderam a dizer que queriam fazer a avaliação. Pá, acho que são 30 e tal. Pronto. Não, que... quer dizer, elas, eu acho que até tive mais, agora tenho que ir ver isso um por um, porque como faltou o link, eu depois tive que mandar outro, e logo daí já foram menos, não é? Pois. Mas agora vou recuperar os outros um por um, e então com estas dicasinhas aqui, ainda, isso ainda fica mais fácil. Outra coisa que eu também faço, lembrei-me agora, vou partilhar novamente aqui o meu telemóvel. Ok, outra coisa que eu também faço aqui, que é, aqui nos três pontinhos, imagina que eu já vendi produto à venda, ou que estou em conversa com ela e ela está quase a comprar, ou combinámos falar, pronto, o que é que eu faço? Eu meto aqui, marcar como dar seguimento, e depois, isto para me organizar, porque isto é uma confusão de gente, e depois quando estou aqui no principal, há de ver aqui do lado direito, tem aqui estas, por baixo de comentários, tem aqui esta bolinha com o tracinho, se eu clicar aí, eu vou para a página do dar seguimento. Então tenho aqui as pessoas em que eu estou a falar com elas e já são minhas clientes. Isto aqui é tudo pessoas que eu vendi produtos esta semana. Portanto, são estas aqui que eu vendi. Então eu sei que porquê está aqui dar seguimento. Porque eu mandei por correio, porque estou à espera que elas me digam que já receberam, para eu adicioná-las ao grupo. Portanto, é para eu separá-las daquela gente toda que está lá dentro do... Portanto, assumo que elas pagam e compram, eu meto aqui na pasta do dar seguimento. Ou se eu precisar de falar com elas de alguma coisa, eu prefiro pô-las aqui nesta página. Depois também é uma forma fácil, em vez de estar aqui tudo no principal, se vocês forem às não lidas, conseguem ver as mensagens que ainda não responderam. Que ainda não viram, estão a ver? Em vez de estar aqui tudo na principal. Portanto, o Messenger está cada vez mais fixe e eu estou a usar agora aqui esta forma principalmente de fazer as vendas. Yeah. Mas eu acho que vocês viram que eu escolhi, apareceu-me logo Prime Detox, o produto. Vocês têm que primeiro colocar o produto à venda na página, lá na mesmo Facebook, naquele coisinho que está tipo uma loja online, sabes? Está a página de adicionar produtos. Uhum. Ou seja, primeiro temos que lá ir adicionar o produto e ser autorizado pelo Facebook. Então os produtos estão lá todos publicados com o preço por baixo. Lá no mesmo, diretamente na página, porque depois, se não tiveres lá, aquela opção que eu mostrei aqui de ir lá buscá-lo, ele não aparece. Tem que primeiro pôr os produtos publicados lá na página e o valor do produto, uma descrição, como se fosse uma loja online, lá naqueles sítios mesmo específicos, lá na página onde se coloca os produtos. Não tiveste dificuldade com a descrição dos produtos? Um bocadinho, o Facebook começou-me a dizer que não era autorizado e não sei o quê, depois eu paguei a descrição, voltei a aprovar e foi aprovado. Ok. Eu também houve uma altura que já tentei fazer isso e depois até acabei por desistir porque não vi a utilidade. Ainda no outro dia estava a falar com a Ruth sobre isso. Mas assim, realmente tem muita utilidade. Mas, por exemplo, tudo que são expressões como suplementos, convém não pôrem. Dar ali uma volta ao texto diferente. Ou seja, deixa-me ver aqui o que é que eu tenho... Eu sei que ele não aprovou e depois aprovou, ou seja, foi uma coisa estranha, ele primeiro não aprovava e depois tem lá outro que acho que é o Nara, que dizia suplemento e estava aprovado, mas depois dizia-me que não aprovava a palavra suplemento, mas o Nara tinha a palavra suplemento e já tinha sido aprovado, ou seja, ele diz que não aprova, mas depois aprova. Portanto, mas o preferível é vocês na descrição porem o mínimo possível, o importante é pôr um produto e o preço. Exato. Para quê? Porque a gente quer isso, pelo menos o Prime e o Nara, que é os produtos dos, aumentam pelo menos lá publicados os produtos todos dos N28, que é os produtos que vocês vão tentar vender aos clientes e que depois então podem criar estes compromissos e podem criar as encomendas efetuadas e fazerem isto direitinho. O procedimento a seguir do cliente dizer-me que querem me dar a morada, eu tenho uma fichinha, fiz um Excel onde eu tenho...
Vou mostrar novamente. Aí estou a partilhar a ecrã, não estou? Não. Estou a partilhar a ecrã? Não, não. Não? Ah, pois não. É o telemóvel. Eu vou só mostrar aqui outra coisa antes de eu mostrar a ficha do cliente. Ou seja, quem é que ainda não tem esta apresentação? Eu pus nos líderes os desafios de 28 dias. Ou seja, isto foi aquilo que eu vos mostrei inicialmente. É a minha welcome message. Estão a ver? Portanto, começa assim. Aqui eu fiz print screens para vocês que quiserem também tirar umas ideias e verem. Tem aqui os print screens. E depois também tenho a falar dos produtos todos nos follow-ups. E depois tenho a minha avaliação nutricional. Queria falar com vocês aqui uma coisa aqui em relação a isto, que é... Eu tenho uma avaliação nutricional só onde eu peço o nome, a localidade e o telemóvel, né, para poder depois ligar, o peso e a altura, mais nada. Porquê? Porque eu gosto de ser eu a fazer as outras perguntas que eu tenho, são 22 ou 21 perguntas, gosto de ser eu a falar por telefone. Aqui é só para ela me dar os dados e eu depois lhe ligar a fazer a avaliação. Porque eu prefiro isto do que, se eu lhe mando uma avaliação, já que as perguntas todas, quando vou ligar, não tenho muito tema de conversa. Então o tema de conversa, pode ser do género, Vico respondeu aqui que tinha retenção de líquidos, ou Vico respondeu aqui que tinha não sei o quê, mas eu gosto de ser mais eu a fazer essas perguntas ao telefone, do que estar a dizer que vi que ela respondeu aquilo tudo, porque elas quando estão a falar connosco são mais sinceras do que quando estão a responder, portanto contam-nos outras coisas que quando estão a responder ao inquérito não contam. Eu já detetei isto, que elas quando estão a falar comigo, uma coisa é clicar em botões, mas quando estão a falar comigo dizem-me, não, realmente, retenção de líquidos, eu tinha minhas pernas muito inchadas, eu também você pôs lá que não tinha retenção de líquidos, não, mas tinha as pernas muito inchadas, então isto é retenção de líquidos, então é preferível sermos nós a fazer estas perguntas mais detalhadamente e aqui fazer uma pergunta só mesmo para a gente ficar com o número de telefone da pessoa para poder ligar a marcar a avaliação. Portanto, a minha recomendação é que nem é preciso ter uma avaliação com tanta pergunta, se damos-lhe ligar, convém a gente ter matéria para falar com ela ao telefone. Isto são as perguntas que eu faço, ao telefone. Estão a ver? Portanto, aqui o peso e a altura, se eu lhe mandei o outro link, já sei qual é que é o peso e a altura dela e digo assim, então vamos recordar, então Maria tem não sei quantos anos, pesa isto e tem não sei quantos quilos, não é? E depois começa logo a dizer, então olha, o seu objetivo então é perder peso, certo? E a minha recomendação é que você perca X peso, portanto vou lá pôr no grupo dos líderes, eu fiz na Excel uma calculadora em que a gente preenche com a altura, com o peso e com a idade, e ele diz logo qual é os quilos que tem que perder, e diz logo que se ela não fizer mais nada, se ela nos últimos 5 anos engordou 10 quilos, daqui a mais 5 anos vai engordar outros 5, outros 10. E então aquilo diz logo, você está a se imaginar se não fazer nada, que daqui a 5 anos, em vez de ter 80 quilos, vai ter 85, se nos últimos 5 anos engordou 5 quilos, é 1 quilo por ano, os próximos 5 anos vai continuar a engordar 1 quilo por ano. E você nem repara, portanto, as pessoas ficam malucas logo. Aí, está-se a imaginar com 90 quilos ou com 100 quilos? E as pessoas ficam logo malucas e querem logo perder peso, porque as pessoas não se apercebem que 1 quilo, se nós engordarmos 1 quilo por ano, atenção, 1 quilo por ano nem é 100 gramas por mês. Atenção, e às vezes nós engordamos mais que 1 quilo por mês. 1 quilo por ano, ao final de 5 anos, são 5 quilos. Vocês já imaginaram que daqui a 5 anos tem mais 5 quilos? Daqui a 5 anos tem mais 5 quilos? Portanto, quem tem agora 30, 40 anos, se engordar 5 quilos, estão a imaginar? Vocês vão, quando chegar aos 60 anos, aos 70 anos, estão com mais 20 ou 30 quilos em cima. Por isso é que eu falo com o telefone, menina, eu quando era nova, eu quando tinha 30 anos, eu pesava 60 quilos ou pesava 50 quilos. E dizem, como é que é possível você ter deixado de engordar assim ao longo destes anos todos? Ai, aos filhos, você já imaginou daqui a 5 anos você ter mais 10 quilos do que tem agora? Se agora já se sente tão mal? Ai, não me diga nada! Tipo, eu faço aí um filme... Elas ficam horrorizadas porque ninguém repara que engorda 100 gramas por mês e que ao final de um ano é 1 quilo, ao final de 5 anos são 5 quilos. Ou seja, eu com mais de 5 quilos eu rebolo. Portanto, estou a imaginar, eu daqui a 5 anos, se eu tenho mais de 5 quilos, minha roupa não me serve. Portanto, isto para mim é impensável, impensável. Então nós temos que imaginar isto ainda mais numa pessoa que necessita realmente perder peso. Ou seja, nós
a coisa, uma coisa é nós engordarmos de repente 10 quilos num mês. Eba, fogo, engordei 10 quilos num mês. Foi o caso do Mário, que engordou 10 quilos, deixou de fumar e engordou 10 ou 15 quilos nos últimos 2 meses para aí desta de quarentena. Pá, isso nota-se muito, não é? E a pessoa fica assustada. Agora, quem engorda 1 quilo por ano não é nada. Estão a perceber aquilo que quer dizer, mas ao final nós continuamos a envelhecer. Ao final daqui a 5 ou 10 anos, se eu se imaginar vocês terem mais 10 ou 20 quilos em cima do que têm agora, e só engordando 100 gramazinhas por mês também não é nada. Tipo, atenção, né? Nosso corpo é... não temos mais nenhum, só temos este, não temos mais nenhum. Se não cuidarmos deste, quem é que vai cuidar? Então pronto. É muito fácil vender produtos, certo? Tu achas que quer sentir-se melhor? Qual que sente? Qual que se sente? Olha, mas espera aí, Carla, espera aí. Este PDF já puseste lá no grupo, não é? Eu pus, mas vou pôr outra, eu vou pôr aqui no Zoom, se calhar. Tu, com essa estratégia toda, tu tinhas dito que falavas 3 pacotes às pessoas, não é? Sim. Vai lá, explica lá isso, que eu acho que isso também é importante. Porque, ou seja... A pessoa, quando está a falar contigo, já vai falar com a necessidade. Tu aumentas ainda mais a necessidade com este discurso, que eu acho que faz todo o sentido. Todo o sentido, não é? Porque isto é verdade, o que a Carla acabou de dizer, não é? E, portanto, nós estamos a ajudar as pessoas. E temos que só mostrar às pessoas o que é que vai acontecer. Estamos cá para ajudá-las. Não há muitas pessoas que querem ajudar os outros. Ou seja, o que é que eu faço? Eu começo a falar assim, está aqui, ou seja, as perguntas, não sei o quê... Ou seja, depois das perguntas, eu começo aqui a falar assim, muito bem, deixe-me então agora dizer quem somos e o que fazemos. Eu sou embaixadora de uma empresa internacional que é a Genese Global. Só ouvi falar sobre nós? Espero a resposta. E assim, a empresa tem sede nos Estados Unidos, na Flórida, e estamos representados em mais de 150 países. Portanto, quer dizer que a gente exporta para 150 países onde houver clientes interessados em comprar os nossos produtos. E depois reforço aqui uma coisa que é, todos os governos e as respectivas autoridades desses países experimentaram e testaram os nossos produtos antes de permitirem a sua distribuição. Como tal, são totalmente seguros e não contêm quaisquer químicos ou hormonas, não são testados em animais, são naturais e recomendados por médicos e têm 30 dias de garantia. Mais importante, os clientes adoram os seus resultados. O que é que há de especial nos nossos programas de perca de peso? É de serem simples, muito saudáveis e o melhor de tudo é que não vai sentir fome porque vai aprender a comer. E depois eu dou o meu testemunho, que eu uso os produtos, como é que eu me sinto, como é que eu costumo fazer, como o meu pequeno almoço costuma ser o nara e depois tomo o batido, aquelas coisas todas. E depois pergunto, né, eu acho que já perguntei isto aqui, já agora quanto tempo é que levou a ganhar o peso tem excesso? Portanto, normalmente ela já respondeu isto lá atrás, eu aqui reforço. Portanto, Maria, você nos últimos 5 anos ganhou 10 quilos, certo? E ela vai dizer que sim. Eu digo em média, porque cada pessoa é diferente, depende do estilo de vida. Eu digo, no seu caso, vai precisar de perder X quilos em X meses. Acha que conseguiria fazer isto seriamente e assumir o compromisso de fazer um programa durante X meses? Porque eu sei que se ela quiser perder 20 quilos, no mínimo tem que fazer um programa durante 4 meses, um programa a sério, não é só com o detox. Se ela disser que sim, a gente salta isto. Se ela disser que, não sei, nem sei o quê, a gente volta a relembrar que ela aumentou 15 quilos nos últimos 10 anos. E se nos próximos 10 não fizer nada, vai aumentar outros 15. Portanto, em vez de ter agora 80, vai daqui a 10 anos, vai ter 95. Ou seja, lembrar a pessoa do motivo para que ela quer perder peso. E depois diga assim, agora começa a falar dos pacotes. Bem, o que eu recomendo... é começar por fazer uma desintoxicação ao seu organismo com as nossas cápsulas Detox Zen Prime, que são um produto natural que vai ajudar a limpar o organismo e é importante o corpo estar desintoxicado quando se inicia uma dieta, senão o metabolismo não reage da mesma maneira. E depois dou aqui um exemplo, é a mesma coisa, você vestir roupa lavada todos os dias e não toma banho. Então o nosso corpo precisa estar limpo, é como o motor de um carro, precisa estar oleado, senão ele não funciona bem, por mais até que você faça... as coisas não têm resultados. Então, por isso é muito importante fazer uma desintoxicação. Até costumo às vezes dar aqui o exemplo que nós desparasitamos os animais todos os anos, né? E nós não desparasitamos. E é muito importante nós fazermos uma desparasitização. Depois digo assim, depois vou-lhe dar um plano nutricional saudável de 5 refeições por dia, em que pelo menos uma delas é recomendada ser tomada na nossa forma de concentrado de comida, ou seja, o nosso Zen Fuse, que é um batido de proteína com sabor a chocolate ou baunilha, que pode ser misturado em água ou bebidas vegetais.
substituindo o pequeno almoço ou os lanches. Assim, vai ingerir a dose diária recomendada de proteína, de forma a não ter fome e de acelerar o processo de perca de peso. Mas claro, não é obrigatório, é apenas se quiser ter resultados mais rápidos, pois uma refeição num batido tem em média 300 calorias e uma refeição normal, né, de um prato, no mínimo tem 1.500 calorias. Já é uma refeição normal, é bom, 1.500 calorias é bom, já é com dieta. As outras refeições serão uma refeição tradicional, em que pode comer aquilo que gosta, respeitando a nossa tabela dos alimentos permitidos, ou seja, cada refeição deve conter uma proteína, e o exemplo de uma proteína é uma carne, um peixe ou um ovo, um hidrato, temos o exemplo das frutas e dos legumes, e uma gordura, que poderá ser o azeite, os frutos secos ou um abacate. E depois digo-lhe assim, depois existe uma série de outros produtos que vão potenciar a perca de peso, é aquilo que eu chamo optimizadores de resultados. Depois dou-lhe um exemplo, por exemplo, o que eu não dispenso no meu dia-a-dia é o Nara, que é colágeno hidrolisado, porque ele sacia a fome entre as refeições e é ótimo para quem não quer ficar com a pele flácida com a perca de peso, depois pergunto se ela conhece o Nara. E depois pergunto se lhe parece bem, e ela vai me dizer assim, sim, parece-me bem, ou está abatido, ou não, perguntam logo assim, quanto é que isso custa tudo? Que é o batido, porque como eu falei do batido e do Nara e do Prime, elas ainda não ouviram falar dos outros, perguntam-me logo quanto é que custa estes três, e eu digo-lhe quanto é que custa estes três. Se ela me disser que não gosta de batidos e não sei o que, eu digo, não tem problema nenhum, o batido é só uma opção de ser uma refeição mais rápida. Por exemplo, eu não dispenso o meu batido ao pequeno almoço, porque eu não gosto de fazer panquecas, não gosto, não tenho paciência. E então prefiro fazer um batido. Agora, se você preferir fazer as panquecas, não tem problema nenhum. E pronto, olha assim só um exemplo do para que é que serve o batido. O batido pode ser substituto de refeição, tanto de qualquer refeição. Ou seja, eu pelo menos recomendo o pequeno almoço ou os lanches. Mas se quiser substituir o batido por um almoço ou por um jantar, não tem problema nenhum. Pode também substituir o batido por um almoço ou um jantar. E depois se pergunto se lhe parece bem, e vejo pela resposta dela. E depois digo assim, bem, sendo assim, parece-me que a Maria preenche todos os requisitos de forma a que o possamos ajudar. Vejamos então os preços antes de decidir qual é o melhor pacote para si. Vou-lhe dar os preços de vários pacotes e também os preços numa base diária. Por exemplo, vou-lhe dar aqui um exemplo de um programa completo que vai ajudar-lhe a controlar o apetite, vai-lhe fornecer energia, vai ser ótimo na absorção dos nutrientes, elimina toxinas, ajuda a queimar gordura e ainda vai fazer você diminuir o volume e a celulite. E é um pacote que inclui o quê? Inclui um batido, que dá para o mês inteiro, inclui 2 naras, porque você para o mês inteiro vai precisar de 2 naras, inclui 4 primes, porque as nossas cápsulas de prime só duram para uma semana e você pode tomar o máximo de 28 dias, pode tomar um mês inteiro e vai precisar de 4, e de um shape, o shape é aquele do inibidor de apetite e que ajuda a queimar gordura. Este pacote vai sair a 11 euros por dia. Eu às vezes aqui até lhe pergunto, antes de dar-lhe o preço dos 349, pergunto-lhe assim, 11 euros por dia, se você for comer fora, no seu trabalho, um pequeno almoço, um pastelinho ao pequeno almoço, um almoço, mesmo que seja uma sopa ou uma saladinha, à tarde, um cafezinho e mais um pastel de nata, você gasta 10 euros por dia no mínimo, em comida fora de casa. Então, este programa vai fazer com que você tenha uma refeição, tanto que é o do batido pelo menos, e vai ficar a 11 euros por dia. O que é que lhe parece? Não acha que é acessível? Ah, sim, sim. E eu digo assim, e ainda melhor, porque em vez de ficar em 349 euros por mês, eu este mês estou com uma oferta em que estamos com uma promoção em que fica em 259 euros e ofereço-lhe os portes. Estes 259 euros é o quê? É o preço do pacote com os 25% do cliente preferencial. Porquê? Porque o cliente, se for ao site, ele consegue ver este preço e pode sentir-se enganado. Ou seja, havia uma promoção e eu não lhe disse nada. Porque assim, todos os clientes podem ter os 25% de desconto. Têm que se registrar no site e fazer o pagamento através do site, etc. Nós, como neste momento, isto era uma estratégia, estas estratégias que nós fizemos aqui era para quem tinha-se qualificado para as férias e nós tínhamos em estoque primes e naras, nós podemos perfeitamente fazer esta promoção e oferecer 25% de desconto, porque nós ainda comprámos mais barato. Então, este é o primeiro pacote que eu lhe dou. E ela, se não está, 259 euros, neste momento não me dá jeito nenhum e mais não sei o quê. Eu digo assim, não tem problema nenhum, podemos também começar por um programa de arranque rápido, ou seja, não é um programa completo, mas é um programa de arranque rápido, em que inclui Nara para o mês inteiro e Nara e Primes para o mês inteiro, e retiramos o batido e o shape e ficamos só com fazer o detox ao corpo para o mês inteiro, e que são 6 euros por dia.
em que fica em 186 e com a promoção 139€. E fica com o programa completo Detox 4 Primes, faz o Detox um mês inteiro com 4 Primes. E tem dois NARAs, porque o NARA vai-lhe ajudar a controlar o apetite, vai-lhe ajudar na retenção de líquidos, porque você tem muita retenção de líquidos, vão ajudar também a ir à casa de banho, você vai começar a beber muita água, e com o Prime você vai começar a ir muito à casa de banho e vai começar a desinchar. E é o programa de detox completo para o mês inteiro. E depois se ela disser assim, ah, mesmo assim não me dá jeito agora mandar vir já quatro, posso mandar só vir um, e assim, pronto, então é assim, o pacote inicial, pelo menos então, o que você deve fazer é um NARA e um Prime para experimentar, para ver como é que se sente, e depois ao final de uma semana a gente volta a falar, volta a fazer, faço o seu acompanhamento para ver como é que se sente, o que é que perdeu, como é que está a correr, e depois logo vemos então se você continua com mais uma semana ou duas ou três a fazer o detox ou se só continua com a alimentação, depois vamos fazendo o acompanhamento e vamos avaliando. Portanto, normalmente eu vendo sempre, ultimamente, eu nem dou a opção só do detox, das cápsulas, dou sempre a opção do NARA e o Prime, um NARA e um Prime. Estão a perceber? Pronto, e tem um NARA e um Prime e é só 75€. Aqui está, são 67€, mas aqui diz que, aqui tem oferta de esportes, eu não ofereço esportes nenhum, aqui está a dizer que é oferta de esportes, mas eu não ofereço esportes, eu enganei-me aqui nisto, tiraste. E mais os esportes de envio que ficam em 75€, está bem? Portanto, eu nem costumo dar os 67€, eu digo logo que um NARA e um Prime são 75€, pronto. Claro que se a pessoa não puder. Vocês dizem assim, então, olha, para ter o meu acompanhamento e para eu poder pô-lo nos grupos e para eu poder dar a lista dos alimentos, isso aqui, no mínimo tem que comprar o detox. Está bem? Portanto, vamos do máximo para o mínimo. Mas é assim, as pessoas, ninguém quer, eu não tenho pedido ninguém só detox. É tudo primes e naras, primes e naras, primes e naras. E pronto, depois continuo. Depois digo-lhe assim, bem, de todos os programas que referi, qual é que escolheu? Espero pela resposta dela. E agora, pois, por isso, bem, agora como é que lhe entregamos os produtos? Se o contacto morar perto, até podemos combinar e entregar pessoalmente. E depois, então, digo-lhe assim, a entrega dos produtos será enviada por correio à cobrança ou pode fazer uma transferência bancária e recebe entre 24 a 48 horas, o que quer dizer que pode começar imediatamente o programa. Depois pergunto o que é que ele prefere. E depois digo, vou necessitar do seu nome completo, a sua morada. E pronto, depois aqui vem dizer que juntamente com a encomenda, eu mando-lhe uma ficha. Depois tem só aqui dizer a conversa final, que é deve receber os seus produtos no dia tantos. Logo que eles chegarem, avisem para eu adicionar aos grupos de acompanhamento do WhatsApp, grava o meu número de telefone. Diga a ele que vou-lhe logo enviar um pedido de amizade no Facebook. E depois assim que ela receber os produtos, ela entra em contato comigo para eu explicar como é que se toma. No entanto, eu dentro da encomenda, eu mando logo esta ficha aqui a dizer como é que se toma. Portanto, se ela comprou o Prime e comprou o NARA, tem já aqui a dizer que o Prime toma-se uma cápsula à meia da manhã e uma à meia da tarde e o NARA é uma colher de medida dissolvida num copo de água. Portanto, eu digo logo aqui como é que estão os produtos. E dou logo a lista dos alimentos, do que é que são proteínas, gorduras e hidratos e do que é ilimitado. E meto lá em cima o nome dela, quando é que ela vai iniciar e quantos quilos é que ela precisa de perder e o tempo vai perder os quilos. Portanto, eu mando-lhe esta ficha imprimida juntamente com os produtos dela e com o meu número de telefone, que é para a pessoa não perder o meu número de telefone, para poder me encomendar produtos a seguir. E portanto, é este acompanhamento que eu faço e são estes os pacotes. Ai, não consigo tirar isto aqui. Agora, o que é que eu há bocadinho estava só a querer mostrar? Eu assim que faço o cliente, tenho que atualizar com os dons, ainda não atualizei. Assim que eu faço o cliente, eu faço esta fichinha aqui. Portanto, isto foram os clientes que eu já mandei os produtos todos, eu assim estou à espera que eles me façam o pagamento. Este foi os que eu já mandei e tenho logo a dar. Não estás a mostrar. Ah, desculpa. Ok, aqui são os clientes, portanto, o nome, o contacto, a profissão, o produto que eu vendi, a localidade, o valor do produto, como é que ela vai pagar.
a idade, a altura, o peso, os quilos a perder, o problema que ela me referiu que tinha, se toma alguma medicação e aqui algumas observações que eu faço. Portanto, eu tenho este ficheiro de Excel para eu não me perder, está bem? Isto porque só para este que comecei agora, tenho outras folhas de Excel com outras campanhas que fiz e com outros clientes, mas isto são os recentes de agora que eu fiz esta semana e que já enviei o produto. Estão a perceber? Pronto. O que é que eu disse que eu ia pôr aqui? Ah, foi esta apresentação, está bem? Exatamente. Quem é que ainda não está no grupo do Zero? A Alexandra já pôs, Carla. Já pôs aqui. Pôs aqui o link do... Pôs aqui esta apresentação que tu tiveste a fazer, ela já pôs aqui no chat. Ok. Obrigada, Alexandra. É isso que eu ia fazer. Pronto, quem ainda não está no grupo do desafio dos N28 dias e quer fazer esta estratégia, convém irem para aquele grupo do desafio dos líderes, que é um grupo com não tão clientes, só estamos nós que estamos a trabalhar com a estratégia do Zen. E é lá que nós partilhamos ideias e colocamos as coisas que nós fazemos e isso tudo. Depois existe outro grupo do WhatsApp, que é um grupo onde estão os clientes, ou nós colocamos os clientes que estão a fazer o desafio. E os clientes partilham lá as suas refeições, partilham lá as fotografias, partilham as ementas, fazem perguntas, nós respondemos... E, portanto, no outro grupo onde estão os clientes, só convém nós estarmos, se nós tivermos clientes ou se nós estivermos a fazer o programa, só não vale a pena estar lá naquele grupo. Depois é só pedirem, se vocês tiverem algum cliente para adicionar, é só pedirem ao vosso patrocinador para vos adicionar a esse grupo, mas também está lá o link no IMS. Mas atenção, se os clientes só podem ir para esse grupo do WhatsApp onde estamos a fazer a dieta, quem está a tomar os produtos, quem está a tomar no mínimo o Prime, se não tiverem a tomar nada, não podem adicionar clientes. Uma das regras é terem no mínimo o Prime. Ok? Olha, Carla, tens aqui umas questões. Tens a Ana Oliveira a perguntar se tu só mandas o detox, se não mandas o formulário. Eu acho que tu não estás a mandar nada, não é? É só conversa com as pessoas. Não, eu estou... não mando o detox? Como assim? O e-book. Ah, mando no... No Welcome. Ah, estás a mandar o e-book no Welcome. Não. Ok. Não, e depois mandas só aquele formulário sem as perguntas fazes ao telefone. Uhum. Depois tens aqui a Alexandra a perguntar se podes colocar aqui o Excel... sem os teus clientes, claro, não é? Outra pergunta da Alexandra também. Se no programa de arranque rápido oferece os portes? O arranque rápido é o Naira mais o Prime. Não oferece os portes. Eu digo que são 75€. 75€. Eu só ofereço os portes para costa lá em cima. Se for Naira e Prime ou só Prime, não ofereço os portes. Porque assim, o Prime eu digo que é 29€. Logo, não estou a dizer que ofereço portes, nem falo em portes. Digo que é 29€ já com os portes, nem sequer falo em portes, nem sequer pergunto nada disso, e que são 29€ o Prime. E quando elas querem comprar o Prime e o Naira, eu digo que são 75, então, nem sequer falo em portes também, porque nos 75 já estão incluídos os portes, porque era 67. Não, eu sim, digo... toda a tua abordagem está top porque é o máximo descomplicado. Exato, não, porque... não interessa se é com portes ou sem portes ou não sei o importa. Mas por isso eu digo, eu quando compro online, a mim diz-me assim, ah, isto custa 90€, e eu fiz. Epá, no final quando vou pagar, dizem-me que é mais X€, ao certo fico passada. Mas se me dissessem a mim que aquilo custava 96€, já com portes eu comprava na hora. Claro. Eu não gosto é que me acrescentem. Então vamos descomplicar e digam logo que não falem em portes. Ah, não é 75€ e sim, já tem portes. Ou já ofereço-te os portes. É 75€ já com portes, não é com mais aquilo. É, aprendo uma coisa, é preferível darem logo o preço maior e não falarem em portes, até digam, ah sim, ofereço os portes, ofereço, já está incluído. No lugar de, não, é mais 5€, é mais 7€, as pessoas não gostam. Eu prefiro que me digam, custa 90, já com tudo, do que me estarem a dizer que custa mais não sei quanto. Está aqui a Elizabeth a perguntar que não vê os links. Quais links, Elizabeth? Os links dos grupos, do grupo dos líderes e do desafio N28, é isso? Eu acho que isso ainda ninguém pôs aqui, pois não? Se puderem pôr. Ou então fazer como a Carla disse e pedir ao patrocinador para adicionar. A Ana Oliveira está a dizer, em que momento envias o formulário de avaliação? Não ouvi, eu não estou a ver as perguntas. Diz o quê? Em que momento envias o formulário de avaliação? Pronto, quando eu mando a welcome, chega uma altura que na última mensagem, que depois diz lá que gostaria de oferecer uma avaliação nutricional, parece-lhe bem.
Se ela disser que sim, eu digo assim, ótimo, eu tenho disponibilidade nesta hora e nesta hora. E, portanto, ela diz-me, ok, está combinado, ok, vamos aqui. Eu digo assim, muito bem, então, olha, vou-lhe mandar aqui um link do formulário só para preencher, para ficar com os seus dados. E mando nessa altura. Ou então não mando. Então, se ela me der logo, se ela me der logo o número de telefone, porquê que eu mando o formulário? Para sacar o número de telefone. Mas se ela me deu logo o número de telefone dela e se disse, ah, está bem, então falamos, pode ser no dia antes, eu peço o número de telefone e ela dá-me logo, eu nem preciso do formulário. Tenho o número de telefone dela para ligar. O formulário é só para me dizer o nome dela, já sei que qual é o nome dela, para me dizer quanto é que ela mede e quanto é que ela pede e se for lhe perguntar por telefone na avaliação. Portanto, é uma forma de eu lhe pedir os dados indiretamente, não estar assim a pedir assim. Portanto, é no final, quando ela me diz que sim, quer fazer a avaliação nutricional por telefone, eu mando aqui o link para ela preencher com os dados dela. Ok. Carla, estás retida aí no Zoom até colocares aqui os dois Excels. As pessoas estão malucas, querem o Excel do... Olha, estás a ver? Está toda a banar assim com a cabeça. Querem o Excel do cabeçalho cor-de-rosa para meter lá os clientes que vamos já todos fazer a seguir e querem o Excel com a ponderação do peso, com a altura, com os quilos que engordou, com os que vai engordar. A calculadora, não é? Sim, querem isso tudo. E se alguém conseguir fazer o favor de colocar aí no chat os links do grupo do desafio, foi esses links que tu falaste, não foi, Carla? Dos líderes, do grupo dos líderes. Então aí enquanto eu faço aqui isto aqui. Epá, e posto isto, eu acho que nós tivemos aqui uma das melhores formações de sempre, não é? Não foi? Não há desculpas agora, assim, eu que não tenho necessidade nenhuma de fazer produtos, ando aqui a vender produtos à maluca, só para vocês perceberem que qualquer um vende, qualquer um ganha dinheiro a vender produtos. Numa fase inicial, a melhor coisa que há quando nós estamos a iniciar um negócio é vender produtos, temos crença nos produtos. E é isso que eu vos recomendo a todos vocês, é não tenham medo em ter produtos. Daí é muito importante termos estoque de produtos em casa. Por mais que vocês queiram vender produtos, se não têm estoque de produtos em casa, estão confortáveis, tipo, não dói, não está aqui a fazer comichão, não me faz comichão nenhuma, está lá nas Nesse. Agora, se tiverem eles em casa, ali olhar para vocês todos os dias, garanto que vocês vão se mexer e vão vender produtos. Por isso é que eu trabalho com pessoas da minha equipa que têm produtos em casa para vender. Quando eles vêm ter comigo a dizer, ah, cara, preciso de uma ajuda, fazer uma estratégia para fazer vendas, tens produtos em casa? Não. Então, queres colocar a estratégia que eu te dê? Para vender os produtos da loja online? Ok, tudo bem, mas é assim, primeiro tens de aprender a vender os produtos que tens em casa, para aprenderes como é que funciona. E depois já podes começar a vender produtos, quando souberes fazer isso bem, podes vender produtos através da loja online. Exatamente. Okay. Estou só aqui. Vou pôr aqui os t-shirts, então.